Globo Esporte de volta com o Náutico, que mesmo jogando na Arena de Pernambuco, amargou a segunda derrota seguida. O Timbu não conseguiu segurar o embalado CRB. Alvirrubros comemorando na Arena de Pernambuco, coisa que a gente já se acostumou a ver, né? Já que o Náutico tinha 100% de aproveitamento por aqui. Mas desta vez a história foi diferente. Diferente porque desta vez o adversário chegou com moral, em quarto lugar na tabela da Série B. Tinha vencido 4 partidas fora de casa e ganhou uma forcinha para se sentir em casa aqui na Arena de Pernambuco. As cores podem até ser as mesmas, mas o grito é diferente. E foi a torcida do CRB quem gritou primeiro mesmo durante o jogo. E por conta desse golaço de Gerson Magrão. Gol do CRB! Gerson Magrão! Um belo gol aqui na Arena de Pernambuco para a festa do torcedor do CRB! O Náutico precisava atacar. Antes do jogo, essa missão seria do Yuri Mamute, que ia fazer a estreia dele pelo Timbu. Mas o cara se machucou no aquecimento e Rony entrou no lugar dele e começou como titular. Rony entrou e deixou o dele. Gol do Náutico! Rony pra fazer a festa da torcida do Náutico aqui na arena. Tô feliz de ter feito o gol e é um gol importantíssimo, né? A gente tava chegando lá, mas não tava concluindo. Então esse gol é importantíssimo pra gente. E por muito pouco o Rony não fez o segundo. Olha o Rony, recebeu ali o Rony, pode pintar mais um, Júlio César! Defendeu o goleiro do CRB. No segundo tempo, o Náutico voltou querendo o jogo, chegou perto do desempate. Eurico também tentou. Mas a tarde era mesmo dessa torcida aí, ó. Os alvirrubros do CRB. E comemorou o segundo gol aos 26 do segundo tempo, com Matheus Galdesani, ex-Sport. Gol do CRB! Matheus Galdesani, com um desvio de cabeça. Mas faltava ainda um gol para fechar. Melhor, um golaço de Roger Gaúcho. Gol do CRB! E mais um gol por cobertura. 3-1. Primeira derrota do Náutico em casa neste campeonato. Nos últimos 7 jogos, o time conseguiu apenas uma vitória. A luz de alerta já está ligada. O momento não é bom. E não conheço outra solução para sair disso a não ser trabalho. Falar pouco, trabalhar bastante, porque alguma coisa não está certa. Então acho que com o trabalho a gente consegue acertar.